बस किया था कि कहा दी ai, tão porcaria. Bom, vamos lá. Temos que ir pra casa da Nina. Fazer o quê, né? Tá uma porcaria hoje. Fazer o quê? Sai do carro. Sai do carro. Beleza. Não é pra entrar no carro não, Uida. Sai faz do carro. O cara entra no carro de novo. Isso. Não, não é pra entrar nesse daí não. Barbeiro passando. Foi mal. Ah, eu tô muito ruim hoje. Ah, Nito, mas como é que você tá jogando? Muito simples. Estou emulando pelo Cloud Games. Não entra no carro de novo não, por favor. Me obedece, por favor, Ida. Ader Peace. Opa, ali, ali. Sempre quis aqui, ó. Aqui. Vai muito perto não. Vou chegar bem pertinho. Ai, Deus meu. Bom, bora lá, né? Pega o celular. Bum. Morri. De boa. Bom, voltei, né? Pegar carro não tem como. Que o controle hoje tá uma porcaria. Hackear celulares eu posso.
Pegar uma diversãozinha, né? Não reparem muito nos frames que está caindo. Por causa que o meu jogo está uma porcaria. Aqui, se eu não me engano, é pra mirar. Encontrei um espanhol. Vamos colocar em português, né? Porque vocês não vão entender nada que eles estão falando. Aqui é a câmera lenta. Não sei como foi que ativei. Ah, é o B. Não, não é o B. Eu quero arrumar um encrenca aqui. Ele. Você foi roubado. E você será morto. Agora anda. O cara fugiu. Ah não, gambé. Eu vou morrer. Para de mirar ainda. Morri. Burro sou eu. Eu devia estar gravando esse vídeo meia-noite, por causa que meia-noite a internet tá boa. Park Scary, conectando. O frame tá caindo demais, bicho. Bom, não tá dando aquele delay de voz bugada. Bom, vamos pegar uma arma aqui, né? Naquela vez não deu certo, agora nós tá. Quem estivesse perguntando, eu tô num save de um cara que tava jogando. Não sei quem é. Mano. Eu quero a arma. Ah tá, aqui muda. É, mas eu quero a arma. Ah tá. Essa roleta. Pronto, peguei. Agora eu creio que não tá travando muito não. Poxa, tá normal agora. Eu não posso elogiar, senão começa a travar. É hora de prestar contas. Ah não, a conexão de rede do servidor de jogos está interrompida. Eu volto já.